pessoal, chegando mais uma vez, né, na sua tela aí, de onde você está assistindo, com mais um vídeo. Recebo um abraço carinhoso, viu, do amigo Edvaldo. Obrigado pelo carinho de você permitir, né, que eu apareça aí no seu aparecer lá na televisão, no computador. Eu não sei onde você está me assistindo. Muito obrigado, viu, de verdade. Pessoal, queria só falar para vocês uma coisinha rápida aqui antes de eu iniciar o vídeo. Muitas pessoas lá nos comentários me perguntaram algum vídeo atrás sobre mel. Edvaldo, você envia mel pelos correios? Envio sim. Então eu respondi para as pessoas, disse que entrasse no meu Instagram e falasse comigo que a gente combinava a forma de enviar esse mel para as pessoas, ok? Então, de repente, você é uma pessoa que quer mel, ou quer falar qualquer outro assunto comigo aí, quer ter alguma dúvida, entre no Instagram, viu? Eu vou deixar aqui embaixo o Instagram do canal. E aí você conversa diretamente comigo, ok, minha gente? Vamos direto pro vídeo. Pessoal, eu tô aqui na horta, né? Você vai dizer, Edvaldo, cadê a horta? Não tem nada. Eu vou virar a câmera e vou explicar para vocês. Então, pessoal, eu sei que você tá olhando aí para esse monte de palha e não tá entendendo nada, né? Os canteiros, não tem nada, né? Eu vou explicar para vocês. Pessoal, a gente vai trabalhando no solo e acaba que a terra fica esfraquecendo. Eu tava plantando um coentro aqui e já não tava mais tirando uma boa produção, porque tava faltando adubo aqui. E eu tô sem esterco. Eu tenho um esterco ali, mas não tá totalmente curtido. Então, o que foi que eu trouxe? Eu trouxe ele para cá, coloquei na terra aqui, ó, e adubei, né, todos esses canteiros aí, como vocês estão vendo, até lá, naquele canto. E tô regando para em breve a gente fazer o plantio aqui. Então, em breve, eu já vou estar preparando as mudas ali para a gente plantar nesses canteiros que já estão aqui preparados. Então, se eu puxar uma palha aqui para vocês verem, ó, tá tudo adubado aqui, ó. Tudo adubado, mas aí tá esperando curtir mais um pouco para eu colocar as mudas. Essa palha, eu coloco essa palhada para segurar a molhação, para ficar mais tempo úmido possível. Quanto mais tempo úmido, mais o esterco curte mais rápido, né? Terminar de curtir, que ele tá quase curtido. Mas aí, para evitar que ele mague uma planta, eu vou deixar pelo menos uma semana aqui assim, molhando, ó, todos os dias, para poder a gente começar a fazer o nosso plantio. Então, no momento, eu tô sem horta, ok, minha gente? Mas eu vou mostrar para vocês agora o que foi que eu fiz aqui na sementeira. Então, pessoal, aqui atrás de mim está a sementeira, né? Eu não mostrei mais para vocês, mas aqui tem bastante coisa já, bastante plantas aqui, bastante mudas. Eu vou virar a câmera aqui e mostrar para vocês detalhadamente, né, que eu fiz aqui, não mostrei as mudas para vocês. Acompanha aí. Então, pessoal, vou mostrar para vocês aqui umas mudas que eu tenho para eu plantar, né, agora no inverno. Graças a Deus eu tenho bastante, viu? Essas mudas não são para venda, são mudas minhas, e eu tô providenciando outras aqui, ó, pra gente tá plantando. Eu já fiz aqui umas sacola de terra para plantar umas castanhas de caju também por aqui. Tem semente de cacau para plantar. Amanhã eu vou fazer mais sementeira, que eu quero completar essa parte, ó, pelo menos até aqui, de sacolas, para a gente estar plantando mais umas mudas. O pessoal me pergunta, Edvaldo, você não tem muda de pitaia? Eu tenho, pessoal. As minhas mudas de pitaia tão novas, umas mudas que eu ganhei, ó, tão lindo, ó, todos os potinhos aqui, os potinhos plásticos, né, ó. Mas eu tenho 3, 6, tem umas 10 mudas de pitaia. 3, 6, 9. Não, 3, 6, 7, 8 mudas de pitaia. Eu tenho aqui, tem pitaia vermelha. Tem pitaia da branca também, aqui. E em breve a gente vai estar plantando. A questão é chegar a chuva, né? Deixa chover mais, molhar a terra. Ok, minha gente? Eu vou mostrar essa parte aqui, depois eu mostro essa parte de cá. Aqui nós temos algumas mudas também, ó. Eu tenho uma muda de morango, né, que eu tô ajeitando aqui pra gente não perder, né, a semente dele, do morango. Era dos morangos que eu tinha ali no chão. E tem umas mudas aqui, ó. Tem umas mudas de mamão também, pra gente em breve tá plantando também. Aí fiz umas mudas de couve ali, ó, pra gente plantar. Tem 3, 6, 7 mudas de couve. Já temos aqui umas mudas de cebola, né? Já estamos potinhos aqui
pra gente estar plantando em breve. Então, quando os canteiros estiverem prontos, eu já levo essas mudas, já pega já. Só um pé de chuchu para plantar. Aí tenho também um alecrim, ó, para plantar. Eu quero montar uma hortinha medicinal também, estou fazendo as mudas. Alecrim, aqui é hortelã miúda. Agora, pessoal, esse hortelã é cheiroso. Pense num bicho cheiroso, né? Diz que o pessoal aí toma com leite, faz chá, é gostoso demais. E só uma cebolinha que eu deixei aqui só para tirar, para temperar. A panela eu também eu vou plantar logo com ele, daqui uns dias. Aí eu vou ter, ok? Aqui é um maracujá que eu vou plantar essa semana. Já tá passando, né? De plantar esses maracujá dessa sacola. Aí deixa eu voltar por aqui, ó. Eu tenho, pessoal, bastante manga. Eu vou mostrar pra vocês, manga enxertada. Ali é um pé de lixia. Esse pé de lixia, pessoal, é bem engraçado. Eu vou contar a história dele. Eu ganhei dos amigos que vieram lá de Recife. O nome deles é um casal. O casal é Rose e Brito. Eles vieram me visitar. Trouxeram um pé de lixia. Faz tempo já. Eles devem estar assistindo. Zé Eduardo, por que você não plantou? Eu plantei, pessoal, mas foi num local úmido, ali embaixo. E acabou que ele amarelou, não queria ir para frente. Aí o que foi que eu fiz? Arranquei ele e trouxe ele e coloquei num vaso de novo. Aqui, adubei para ele se recuperar para a gente plantar. Ele não gostou, acho que estava muito úmido lá onde eu plantei, na parte da vagem. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou deixar ele se recuperar para plantar de novo. Aqui, pessoal, tem algumas mangas enxertadas, ó. Mangas tudo no vaso aqui, ó. Manga bem bonita aqui, ó, saindo, ó. Coisa linda aí, ó. Tão vendo? Ó. Tem, eu acho que eu tenho uns 10 pés de manga. Isso é manga rosa, manga tome. E manga palmer também aqui, ó. Coisa linda aí, tudo enxertadozinho. Aqui é um pé de cajamanga, ali. Pé de jabuticaba, aqui, ó, pé de jabuticaba. Aqui é um pé de... eu esqueci o nome dessa planta aqui. Mas já eu digo. Mais um pé de jabuticaba. Um pé de canela, aqui, ó. Aqui é um pé de... Eu tinha alguns pés, só que acabou morrendo, só sobrou esse. Aqui é um pé de café, que foi o que ganhei. E aí só sobreviveu um. Aquele dali tá meio feinho. Aí é um pé de pitanga, pessoal. Isso daqui, agora eu lembrei. Pitanga. Aqui nós temos pé de coco. Ó. Pé de coco aqui plantado na carqueira. Ó. Coisa linda. Pé de cocanão aqui, ó. Tem dois pés. Tem um pé de açaí. Aqui eu tenho um pé de ora por nobis. Foi o que ganhei. Quase que morreu o bichinho. Mas aí, ó, já tá bonitinho. Foi meu amigo Igor, biólogo, que veio me visitar. Ele e a esposa me trouxeram essa mudinha de ora pro nobis. Mais um pé de coco lindo aqui, ó, na carqueira. Esse daqui foi um pé de limão, que meu amigo Luciano me deu. Pois é, pessoal, então eu não tinha mostrado pra vocês, mas graças a Deus eu tenho bastante mudas aqui, né? No nosso viveiro de mudas. Uma bênção, né? Para daqui uns dias a gente plantar. Esse é o cajá manga do grande, né? Não é daquela cajá manga pequenininha, não. Essa é daquela bem grandona. E aí estão as mangas, né? Coisa linda saindo. Elas estavam na bisaca, eu coloquei no potinho, agora no vaso. E aí elas estão se desenvolvendo bem, graças a Deus. Pois é, eu vou... Tá mostrado, né, pra vocês a parte da nossa sementeira. Em breve eu quero tá trazendo, como eu falei pra vocês. Deixa eu voltar pra cá, ó. Pra completar aqui. Eu pretendo fazer um projeto aqui no sítio, depois eu falo pra vocês. É sobre cerca viva. E aí eu quero ver, tá fazendo umas mudas aí pra tá fazendo uma cerca viva. Aqui. Que eu acho muito lindo, principalmente com hibisco, né. E é isso. Eu vou virar celular. Encerrar esse vídeo com vocês, ok, minha gente? Pessoal, tô encerrando esse vídeo com vocês, um vídeo simples aqui na roça. Dizer para vocês que a gente tá sem horta no momento,
Mas a gente tava preparando aqui uma sementeira abençoada que tá ficando, né? Tá se ajeitando aqui a nossa sementeira. E a gente vai se encontrar em breve por aqui no canal Vem Pro Sítio. Beijo no coração de todo mundo. Se Deus quiser, em breve a gente se encontra.